E para vocês terem uma ideia, gente, é alarmante a violência doméstica em Três Lagoas, o número de mulheres que procuram a justiça em busca de medidas protetivas, mulheres querendo proteção, porque tem medo de morrer, tem medo dos seus ex-companheiros. Elas recorrem à justiça. E nesse ano, Três Lagoas já teve um número muito alto de mulheres procurando ajuda, buscando medida protetiva na delegacia, no Poder Judiciário. A Kelly Martins tem esses dados, preparou uma reportagem para a gente também sobre esse número de mulheres que procuraram a justiça em busca de medida protetiva. Vamos acompanhar. As medidas protetivas têm o objetivo de proteger as mulheres vítimas de qualquer tipo de violência familiar. E a quantidade de pedidos em Três Lagoas é alarmante. 309 em 2021. 46 mulheres procuraram a polícia no primeiro mês do ano e registraram boletins de ocorrência por agressão. E esses registros resultaram em prisões em flagrante. 32 homens foram presos por violência doméstica. As prisões foram feitas pela Polícia Militar e os dados fazem parte de um programa do 2º Batalhão da PM, que oferece segurança às vítimas de violência doméstica, o PROMUSE. O levantamento aponta ainda que 5 homens descumpriram as medidas protetivas e acabaram presos. A gente faz o monitoramento, acompanha essa situação, faz contato com a vítima. Se há a emissão da medida protetiva de urgência em favor da vítima, a gente faz a fiscalização, monitora, né? Está em contato constante, né? Essa ação, a presença mais constante da Polícia Militar, acredito que sirva para dissuadir, né, qualquer eventual reincidência desse autor. Então, soma, né, preventivamente essas ações. Todos os casos foram encaminhados para a Delegacia de Atendimento à Mulher. Os principais crimes registrados são lesão corporal, dolosa e ameaça. Três Lagoas é a terceira cidade de Mato Grosso do Sul com mais casos de violência contra a mulher. Perde para Campo Grande e Dourados. Além das delegacias, as mulheres também podem denunciar agressores pelo Disque 180, criado para receber e encaminhar os casos, também pela internet, no site da Polícia Civil de Mato Grosso do Sul, que em 2020 criou o canal para registro de boletim de ocorrência.